I say I'll try something new. Make some changes that I long overdue. Trying to wrap my head around it, but still remain surrounded by walls that I can't seem to get through. A part of me, so keen to see. Uma manhã muito bonita e um dia característico da família Teixeira. Hoje tivemos a celebração de uma missa em homenagem ao Marcelo Teixeira, né, que é muito religioso, ele e toda a sua família, celebrando seu aniversário e agora compartilhando aqui, comemorando com seus colaboradores, amigos, as crianças do Lar Santos Expedito também. Muito legal isso, eu acho que é uma forma de você retribuir e compartilhar com as pessoas todas essas bênçãos. Verdade, João. Agradecer por você estar aqui também, né? É um dia gostoso, alegre, onde a gente fica feliz de estar ao lado de amigos e de celebrar a vida. Nada melhor do que você ter saúde e com essa saúde poder estar junto com todos aqueles que fazem parte do nosso dia a dia. Verdade, olha, eu não pedi autorização, mas eu sempre falo, vocês viram aqui semana passada no programa, a noite da pizza em prol do Lar Santos Expedito, no dia de Santos Expedito, a casa que ele e a esposa Valéria Teixeira mantém há muitos anos aí, são várias crianças, né, que são formadas, colocadas no mundo, mas com educação, formação, respeito e convívio com a própria família também. A gente sabe também de cestas básicas que são distribuídas pela cidade, enfim, das ajudas que são dadas e oportunidades. Eu acho que o melhor de tudo é a oportunidade, como eu sempre falo e agradeço, que eu tive aqui. Estou há 15 anos na casa, também construí um nome, um patrimônio em função da oportunidade que eu tive aqui, que foi dada por vocês. Uma relação comercial e de amizade ao mesmo tempo, mas pautada no respeito, e é assim que vocês tratam todos os profissionais e por isso esse sucesso todo. Aliás, quero lhe dar uma notícia, fizemos uma nova pesquisa com o IPAT, agora em janeiro de 2013, o programa continua líder no seu segmento e a Santa Cecília a mais lembrada, está na cabeça do Santista, ou seja, concorrendo com grandes redes, uma TV regional é uma das mais lembradas na cabeça do Santista. Que bom, né, João? A gente fica realmente é uma realização para nós, uma emissora jovem, mas que nós reconhecemos a característica de ser regional. E ela, por abordar muitos assuntos da cidade, da Baixada, é que aproxima cada vez mais o público da nossa programação. E a programação de qualidade, é uma programação das mais diversas e creio que, principalmente através do seu programa, que é um dos mais antigos, nós continuaremos conseguindo galgar desafios que são importantes e nós estamos preparados para eles, mas acima de tudo ter essa recompensa, que é, como você comentou, ser uma das emissoras mais lembradas aqui da nossa região. É uma realização muito grande, né? É verdade, e acaba sendo um elo de ligação até para amigos que estão fora do Brasil ou em outras partes do Brasil. Às vezes se comunicam através do Facebook, e-mail, pena que eu não estou aí para ver. Não, acesse o portal da Santa Cecília TV, você vai acompanhar ao vivo o programa. Muito legal isso. Marcelo, vou te liberar para receber os cumprimentos. Parabéns aí pela sua história, pela sua simplicidade, que é uma característica da família, que o seu pai sempre trouxe isso e passou muito bem para todos vocês. Espero que a sociedade como um todo absorva essa postura, que é muito interessante. Você já foi mais de uma vez presidente do Santos Futebol Clube, o time mais conhecido mundialmente, é pró-reitor da Unisanta, presidente da Santa Cecília TV e mantém essa... É uma pessoa acessível, humilde, que está aberto a ideias também. Parabéns aí pela sua história, pelo seu aniversário, muitos anos de vida. Saúde a todos nós, saúde. Olha só, Valéria Teixeira, madrinha do programa JB,
Valéria, dizem que você é uma mulher de sorte por ter casado com o Marcelo Teixeira, mas na verdade ele que é um homem de sorte por ter casado com a Valéria, Simões Teixeira. Que legal. O respeito é mútuo. Vocês se gostam, constituem uma bela família e simples, acessíveis e mantêm esse lado religioso, como nós vimos hoje, a celebração da missa em comemoração ao aniversário do Marcelo e uma forma de agradecer a Deus tudo que vocês conquistaram na vida e o trabalho que vocês têm pela frente ainda para realizar. É verdade, João. Realmente sempre eu falo isso. O principal de tudo na vida é a saúde. É muito importante para que a gente esteja todos os dias em pé, podendo fazer aquilo que Deus quer que a gente faça, né? Somos emissores de Deus. E graças a Deus, nós mostramos muito bem isso na nossa família. Nos meus filhos, na Caroline, no Marcelinho. Desde pequenos, nós levamos sempre a educação para esse lado religioso, que eu acho que hoje, nos dias de hoje tão difíceis que estão, nada melhor do que procurar a Deus para nos acompanhar. E eu sempre falo que aqui nesse dia, né, do aniversário do Marcelo, não poderia deixar de falar, ele como pai, como marido, que é como você disse no início, dele ter sorte, eu ter sorte, eu acho que foi uma união de sorte, uma união dos deuses, né? Quando tem que ser, tem que ser. Vocês sempre tiveram esse olhar para o próximo, né? Prova disso é o trabalho que vocês realizam, não só ali no Lar Santo Expedito, mas a gente sabe aí nos bastidores, né, o quanto vocês trabalham em prol do próximo, tentando levar um pouquinho mais de dignidade para o ser humano. Também. E que Deus continue sempre a nos dar saúde, nos iluminar. E é isso que eu peço no dia de hoje para o Marcelo. Que ele tenha muita saúde, muita paz, muito amor no coração. Para ser esse homem grande que ele é, querido por todos. Porque ele merece realmente esse carinho das pessoas. Porque ele realmente é uma pessoa especial. E falar para ele que eu amo de paixão esse. Os laços familiares da família Teixeira são muito fortes. Lúcia Maria Teixeira Furlani, que admiração vocês têm um pelo outro, especialmente pelo Marcelo Teixeira. Ah, o Marcelo é realmente uma pessoa simples, não é? Que ele faz questão de sempre estar à frente, mas sem aparecer, não é? E para nós, além de irmão, é uma satisfação saber que ele é considerado irmão também de muitos, né? Que a nossa família é muito mais ampla do que apenas a família Teixeira. Que beleza, olha. Bom, agora perguntar um pouquinho da Universidade de Santa Cecília. Aliás, vocês sabem que o Complexo Santa Cecília, ele absorve, ou seja, ele abriga o ser humano desde criança, né? Temos agora a ampliação, renovação do cantinho da tia Cecília, maravilhoso, né? Crianças que entram ali seguem até a universidade. Isso mesmo, na verdade o complexo nasceu como colégio, né? Nasceu como educação básica. E o cantinho da tia Cecília, que atende crianças a partir de 1 ano e 8 meses, já desde o maternal, né? E as mães fazem questão, os pais, as famílias, que eles para cá venham desde pequenos, absorvam toda essa riqueza que há na instituição e possam continuar até a universidade, até a pós-graduação. E nós fazemos questão de estar sempre aprimorando. Recentemente, nessa semana, o MEC, inclusive, renovou... Verdade, eu li no jornal. O recredenciamento da Unisanta com nota máxima em todos os quesitos do projeto pedagógico. São muito poucas instituições do país que têm isso. Nós já tínhamos, em 2012, estado no ranking do grupo de excelência. Apenas 9% das instituições do país estavam nesse grupo. Isso foi renovado pelo MEC. Beleza, isso parabéns. É fruto de muito trabalho, muita dedicação de todos aqui do complexo, a quem a gente agradece. Exatamente. A gente falou do cantinho da tia Cecília, mas tem o colégio também. E eles promoveram essa semana, nós temos imagens, a feira
diversidade de profissões. Eu acho muito interessante todos os anos os jovens que estão saindo do colégio, do segundo grau, possam ter ideia do que eles terão pela frente, das possibilidades. Isso mesmo. Nós fazemos pelo menos duas vezes por ano uma feira das profissões em que alunos de todos os colégios, não apenas da Baixada, de outras instituições também, vêm para cá, porque é um momento deles se decidirem, né, qual profissão. E é sempre um momento, às vezes, de muita angústia, porque alguns querem muitos cursos. Então a gente faz essa aproximação, o aluno vem à universidade, conhece os laboratórios, conversa com os alunos, com os professores, participa de palestras e tem a oportunidade de se conhecer, de conhecer a profissão a qual ele está interessado. E depois, se quiser, ele poderá voltar ainda outros dias, de forma que essa escolha seja bastante consciente. Legal, olha. Muito linda a história de vocês. Deixa eu reforçar aqui o Marcelo, não comentei com ele. Ele pediu aqui, ao invés de presentes, uma doação para o Lar Santo Expedito, bonito gesto. Além do muito que ele ajuda, isso aqui hoje foi simbólico, né? Mas esse gesto deve ser imitado por outras pessoas também, né? Lúcia, parabéns pela família, pelo irmão, por tudo. Obrigada, parabéns a você, João, aos seus telespectadores, a todos que acompanham esse bonito programa que você faz. Muito obrigada.